Vivemos um momento em que é muito importante a participação de todos para que possamos construir o Brasil que desejamos. Se você compartilha dos ideais do Partido da Mobilização Nacional de uma maneira segura, em especial intransigente, de mais recursos para educação, segurança e mais saúde, venha com a gente. Filie-se ao PML.